Então, pessoal, chegamos aí no fim do jogo, desse clássico infantil, desse mini clássico aí. Como vocês viram, ficou 0x0 a final entre Vasco e Flamengo. Então foi pros pênaltis, galera. Só que os pênaltis eu não consegui gravar porque eu tive que ir embora. Eu fiquei sabendo que o Vasco ganhou. O Vasco ganhou nos pênaltis aí. Então parabéns aí pro Sub-8 do Vasco, que eles já estão me pedindo um tempão para trazer um jogo deles aí. Então um salve aí pros moleques do Sub-8 do Vasco, parabéns pelo título. E um salve também pros moleques do Sub-8 do Flamengo aí, se tiver alguém vendo. Parabéns também, vocês jogaram muito. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessas três finais aí que teve recentemente no canal. Se você não deixou o like, hein, deixa o like aí pra estar ajudando. E também compartilha aí com todos os seus amigos, pra estar ajudando aí o canal a crescer, beleza? Pra estar ajudando o nosso desempenho aí, galera. Então deixa o like, compartilha e se inscreve aí no canal se você não for inscrito ainda. E se está chegando agora, seja bem-vindo. E pode ver os vídeos aí. Tamo junto. E também, galera, me segue no Instagram, que tá aparecendo aqui embaixo. Beleza? Passa lá, me segue. Que eu posto as coisas lá também, de vez em quando. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Peço desculpas aí por não ter gravado os pênaltis. Porque não deu mesmo. Mas eu trouxe o jogo completo, que foi muito top também. Só criança fera no futebol. E é isso. Tamo junto. Deixa o like antes de sair do vídeo. E fiquem com Deus aí, todo mundo. Valeu. É nóis.